Dio come ti amo, non è possibile avere fra le braccia tanta felicità, baciare le tue labbra che odoranno di vento. Noi due innamorati come nessuno al mondo. Jesus, é, isso aí é brincadeira, né, bicho? Não é qualquer um, não, Sérgio. Não é pra qualquer um, não. Deu uma humilhada, né, bicho? Pois é, ela deu uma humilhada.